Olá, vamos para mais uma aula de matemática hoje? Sou Alex Ferreira, também engenheiro civil, seu canal AISAF Construções e Reformas. Eu trouxe aqui de novo uma atividade de sistema de equações do primeiro grau com duas incógnitas. Eu resolvi pelo método da substituição, agora vou resolvê-la por mais um método, que é o da adição. Geralmente as pessoas gostam mais dele. Veja só, a situação é a seguinte: aqui tem o sistema, a primeira equação e a segunda, né? Na primeira eu tenho 2x mais 3y, tudo isso vale 19. Na segunda eu tenho 3x mais y, isso vale 11. No método da adição, nós tendemos a fazer o quê? O somatório entre tudo que é x, tudo o que é y, tudo o que é número, fazendo um somatório aqui para ficar com uma equação apenas. E a tendência é que nesse somatório uma das incógnitas seja anulada. Então, o que ocorre? Para que elas se anulem, é necessário que a gente tenha valores opostos, né? Ou x ou y tem que ter o mesmo número, sinais opostos, para que eles tendem a se anular. Então, o que acontece? Aqui eu tenho 2x, aqui 3x, não vão se anular. Aqui eu tenho 3y e aqui eu tenho y, também não vão se anular. E, aliás, em nenhuma delas tem sinal negativo aqui. O que a gente tende a fazer? A gente vai encontrar uma delas, ou x ou y, para anular, e nela também a gente vai trocar o sinal. Ah, então o que acontece? Aqui está mais simples aqui para que a gente venha anular, é o y, porque o y aqui tem 1 e aqui tem 3, eu posso multiplicar isso aqui por 3, para que aqui seja 3. E aqui eu posso multiplicar por menos para que fique menos 3. Ou seja, 3 menos 3, 0. Posso fazer com x também, mas não tem problema. Vamos fazer aqui. Então, aqui eu vou pegar a segunda. Essa aqui é a primeira equação. Esta é a segunda equação. E eu vou pegar e fazer o que é o quê? Eu vou pegar da segunda equação. Da segunda equação, eu vou pegar aqui 3x mais y igual a 11. Agora eu vou dizer que eu vou multiplicar ela por menos 3. E ela vai substituir a primeira. Logo, eu terei. Só que a multiplicação é em toda a equação e não apenas no y. Aqui é 3x. Tá? Mais multiplicação de sinal primeiro, sinais primeiro. Aqui é mais vezes menos, menos 3 vezes 3x, 9x. Mais vezes menos, menos. Aqui tenho 1y vezes 3, 3y, igual mais vezes menos, menos 11. 11 vezes 3, 33. Pronto. Essa é agora a minha equação. Vou passar tudo para o lado de lá por causa de espaço. Vou repetir a primeira equação. 2x mais 3y. Tudo isso que valia 19. A primeira equação não foi alterada. E agora eu vou pegar a segunda equação, 9 menos 9x menos 3y igual a menos 33. Esse é o meu novo sistema. Então, vamos somar. 2x menos 9x menos 7x. Na outra que a gente resolveu, da substituição, já ocorreu isso aqui. Ou seja, aqui eu tenho mais 3y menos 3y, tira, né? 3y tira 3y, 0y. Nem precisa acrescentar aqui o zero. Mas se eu quiser botar, tanto faz. Ou posso cancelar riscando. Igual. Acabaram as letras. Agora eu tenho aqui 19 tira 33, deu menos 14. Ou seja, eu tenho 19 e devo 33, eu pago os 19, fico devendo
14. Aqui eu tenho menos 7x igual a menos 14. Vou fazer pelo método tradicional. Vou isolar o x igual menos 14. E o menos 7 que está aqui vai para o outro lado dividindo. Logo, o x será igual menos dividido por menos, mais. Não precisa acrescentar o sinal positivo. 14 dividido por 7, 2. Pronto. Achamos o valor de x igual a 2. Já temos um valor para o ordenado da solução. Agora vamos pegar aqui, vou limpar o quadro para fazer a outra parte. Para que a gente ache a outra letra que falta, basta a gente chegar aqui e pegar uma das duas equações que a gente iniciou, não a operada, e substituir o valor de x aqui, né, para que a gente resolva. Tanto faz, vai dar o mesmo valor. Eu vou usar essa aqui porque tem menos número, né? Então, vou apagar. O x vale 2, né? Então, 3 vezes 2, que é o x, o resto tudo repete, mais y, tudo isso é igual a 11. Só acrescentamos o x. Agora nós temos aqui uma multiplicação e uma soma. Primeiro resolve-se a multiplicação, depois a soma. 3 vezes 2 dá 6. O resto repete, mais y, porque não tem mais nenhuma operação ocorrendo aqui, e o 11 também repete. Agora sim, eu vou pegar esse número que está aqui, mandar para o outro lado, na sua operação inversa, e o y vai ficar sozinho. Y sozinho igual a quem já está lá. E esse 6 que era mais vai para lá, menos 6. Logo, o valor de y é 11 tirando 6, vai dar 5. Pronto. Nós já temos aqui um par ordenado para a solução desse problema. Logo, a solução para aquele meu sistema é um par ordenado onde o x vale 2 e o y vale 5. Isso aí. Compartilhe o canal para que o canal seja conhecido. Curta o canal, ative o sininho em todas para que você seja notificado em toda vez que sair um vídeo novo. Se inscreva. O outro método, vou deixar na tela final essa mesma atividade resolvida pelo método da substituição para que você possa comparar e ver qual é o melhor para você, ok? Até a próxima.